Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós os adoramos, Senhor, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Salve Maria Imaculada, prezado ouvinte, aqui da nossa diocese, vocês também, fora da nossa diocese, os que estão no exterior, os brasileiros que estão fora do Brasil e que alegremente rezam conosco e se sentem muito próximos de todos nós que rezamos daqui por vocês em tantos países deste nosso mundo. Agradeço a Deus por todas as crianças que escutam o programa Oração da Manhã. Tem muitas crianças que escutam, que já sabem rezar com a gente. Deus seja louvado pelos pequeninos de Deus. Santo Afonso Maria de Ligório nos brinda neste sábado da segunda semana da quaresma com um tema muito bonito: Maria Santíssima, modelo de amor para com Deus. E ele cita Eclesiástico 24:24: Sou a mãe do puro amor, do temor a Deus, da ciência e da santa esperança. Deus, que é amor, veio ao mundo para acender em todos os corações a chama do seu amor divino. Mas nenhum coração ficou tão abrasado como o coração de sua mãe, o qual, sendo inteiramente puro de afetos terrestres, estava todo disposto a arder nesse bem-aventurado fogo. Com efeito, o coração de Maria se tornou todo fogo e chamas, como se lê nos cânticos sagrados. Suas brasas são fogo ardente, são labaredas do Senhor. Cânticos 8:6. Fogo porque ardia interiormente, como explica Santo Anselmo, e labaredas porque resplandecia externamente através do exercício das virtudes. A própria Maria revelou a Santa Brígida que neste mundo nunca teve outro pensamento, outro desejo, outra alegria senão Deus. Eis porque a sua alma bendita, sempre aborta na contemplação de Deus, realiza inúmeros atos de amor. Acrescenta-se a isso o que escreveu Bernardino de Bustes: Maria não repetia os atos de amor à maneira dos santos, mas por um privilégio singular que lhe foi a própria vida, num ato único e contínuo de amor a Deus. Feito águia real, tinha sempre os olhos fixos no divino sol, de modo que, como diz São Pedro Damião, nem as ações da vida lhe impediam o amor, nem o amor lhe impedia a ação. Santo Ambrósio, São Bernardino e outros afirmam que nem mesmo o sono interrompia o contínuo ato de amor da Santíssima Virgem, de modo que podia verdadeiramente dizer com a Sagrada Esposa: eu durmo e o meu coração vela. Eis porque São Simeão vislumbra a figura de Maria no altar propiciatório, onde o fogo nunca se extinguia, nem de dia, nem de noite. Afirma o bem-aventurado Alberto Magno que Maria era tão cheia de amor que quase não podia caber mais amor numa pura criatura terrestre. Os próprios serafins podiam descer do céu para aprenderem no coração de Maria como se deve amar a Deus. No Reino Celeste, só ela, entre todos os santos, pode dizer a Deus: Senhor, se não vos amei quanto mereceis, ao menos amei-vos quanto me foi possível. Já que Maria ama tanto a seu Deus, tudo o que ela exige de seus devotos é que o ame igualmente. Foi que a Divina Mãe disse à bem-aventurada Ângela de Foligno, num dia em que esta tinha comungado. É o que ela disse também a Santa Brígida: Filha, se queres cativar o meu amor, amo meu filho. Novariano pergunta por que a Santa Virgem rogava aos anjos
que estes comunicassem ao seu senhor o grande amor que ela lhe assegurava, dizendo: Eu vos conjuro que façais saber que estou enferma de amor. Por acaso, Deus não sabia o quanto ela o amava? Certamente sim, responde o mesmo autor. Ao fazer isso, a Virgem queria comunicar a nós este amor, a fim de que, assim como ela própria já estava ferida pelo amor divino, fôssemos nós feridos também. Visto que foi toda fogo em amor a Deus, como diz São Boaventura, Maria abrasa e torna semelhante a ela todos os que a amam e dela se aproximam. Por isso, Santa Catarina de Siena chamava a Maria Santíssima de a portadora do fogo do amor divino. Se nós também desejamos arder nesta bem-aventurada chama, aproximemo-nos de Nossa Mãe Santíssima com súplicas e afetos. Ouvinte amigo, encerrando esta segunda semana da quaresma com este sábado, o nosso olhar se volta para a Santíssima Virgem Maria, a Senhora das Dores. Nossa Senhora teve um amor muito próximo à intensidade do amor de Cristo. Nosso Senhor amou-nos tanto que suportou a paixão, sem morrer. Nossa Senhora também teve a sua alma, a sua vida, transpassada por espadas de dores que anexou o seu coração à vida do Cristo. E a dor de Maria é uma dor restauradora. Todas as dores de Nossa Senhora são muito semelhantes às dores de Jesus, porque são dores de restauração. As dores de Maria restauram as nossas dores, os nossos sentimentos. O sábado, sempre a ela dedicado em memória, deve nos favorecer na recitação do Santo Rosário, do ofício da Imaculada Conceição e de outros exercícios marianos. Que o bom Deus nos ajude a sermos católicos de verdade, católicos que amam a Santíssima Virgem e se entregam por ela, que confiam na sua intercessão materna, que faz com que suas almas, suas vidas sejam realmente todas tingidas por este sangue amoroso de Jesus, que também verteu no coração amoroso de Nossa Senhora por nós e pela sua Santa Igreja. E todos nós possamos, com amor infinito, celebrar esse dia com um olhar puro e profundo para a Mãe de Jesus, a nossa Mãe, a Mãe das Dores. Amém. A antífona da missa deste sábado traz para nós o Salmo 144:8. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda criatura. Enfim, o salmista reza o que nós devemos aprender com Nossa Senhora. A oração consciente, profunda, que nós alcançamos pela fé, a misericórdia e a piedade de Deus, que se deixa encontrar por nós através da nossa fé, porque Deus é amor. São João, na sua primeira carta, faz praticamente um hino de louvor a este amor de Deus, que é um amor paciente. Deus espera a nossa conversão, espera a nossa mudança de vida. É um amor compassivo. Deus tem compaixão de nós. Ele sabe esperar as nossas misérias passarem.
porque o amor dele, apesar de ser muito bom, é infinito para com todos, e a sua ternura abraça a toda criatura. Essa ternura divina de Deus que nos enche, nos abraça e nos fortalece nesse caminho singular da quaresma que estamos vivendo. Quaresma é tempo de jejum, de oração, tempo da caridade para com os pobres, tempo de estabelecermos relacionamentos profundos, de amizade profunda de uns para com os outros, porque Deus é sempre muito bom. Ele nos quer tão bom quanto a Ele. Assim, meu dileto e amado ouvinte, o sábado nos coloca de olho no domingo. Porque o sábado, que precede o dia da ressurreição, é esse dia que a gente planeja a missa que nós vamos assistir no domingo. Nos predispõe também a piedade. Aqui também é bom lembrar os sacerdotes que é muito importante e vigoroso o testemunho do padre que procura embeber-se do mistério do domingo para bem alimentar o seu povo, o povo a ele confiado. Que o Senhor nos ajude a viver essa graça tão grande do amor dele em nossos corações, inaugurados por Nossa Senhora. A Virgem Maria inaugurou em nós este grande amor a Jesus para que nós a imitemos. Nossa Senhora não quer que a gente a ame, mas quer que nós amemos o seu Filho Jesus. Isso basta. É isso que nós precisamos cultivar no nosso coração. Que esta bênção de Nossa Senhora, nossa intercessora, nossa mãe, a mãe do belo amor, nos ajude a expressar toda a nossa gratidão, todo o nosso amor a nosso Senhor, que morreu na cruz por nós para nos salvar. Amém. Senhor nosso Deus e Pai, Pai das misericórdias eternas, Pai amor, Deus de amor, que não se cansa de nos amar. Enche-nos, Senhor, com as dádivas celestes o nosso coração, para que possamos cumprir aqui na terra os seus preceitos e te amar sempre, sempre mais. Obrigado, Senhor, pelo ouvinte deste programa, pelas crianças que oram conosco, pelas famílias. Abençoa todos os lares que escutam o nosso programa, os lares católicos, os lares não católicos. Toca os nossos corações para que possamos te querer e te amar sempre mais. Abençoa, Senhor, e visita os que passam por tribulação e dificuldade, a fim de que na força da intercessão de Nossa Senhora alcance bênçãos, paz e salvação em suas vidas. Amém. O bom Deus, pela intercessão da Virgem Maria, te abençoe e te guarde hoje e sempre em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um abençoado dia para você e a sua família. E um abençoado dia do Senhor amanhã para todos da sua casa. Amém.